Nesse vídeo você vai conferir uma aula de inglês completa com a canção Time After Time, de Cyndi Lauper. Se você gosta de inglês, de música de Cyndi Lauper, de Time After Time, não sai daí que eu tenho certeza que você vai adorar essa aula. <music> Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula da série Aprenda Inglês com Música, que te ensina inglês de maneira divertida e eficaz no YouTube e também em podcast. Eu sou a Teacher Milena e hoje a gente tem um super sucesso da década de 80, de 1984, Cyndi Lauper com Time After Time. Essa canção que já foi regravada inúmeras vezes por diversos artistas de estilos diferentes, do jazz ao pop. Então, com certeza tem aí uma versão que é a sua favorita. Já pode começar a se comunicar comigo comentando aí embaixo qual é a sua versão favorita de Time After Time. Inclusive, para o vídeo aqui do canal, onde eu coloco a letra e a tradução, não foi possível usar a gravação da Cindy Lauper, porque quando eu fiz upload do vídeo, o YouTube bloqueou na hora e disse que, por questões de direitos autorais, o vídeo estaria bloqueado no mundo todo. Então, eu troquei o áudio da, da canção. É uma gravação da Katy Cook, até coloquei lá nos créditos a voz da Katy Cook, uh, que essa era uma gravação dela. Uma versão também muito bacana e bastante próxima à versão da, da Cindy Lauper. Mas você pode comentar aí embaixo para mim qual é a sua versão preferida de Time After Time. Essa que é a canção da aula de número 99 aqui da série Aprenda Inglês com Música. Então, nós estamos chegando aí à aula de número 100. E para a aula de número 100, já adianto para vocês que vai ter enquete essa semana. Então, aí embaixo também leia na descrição dessa aula, no vídeo ou no podcast, como é que vai funcionar para você votar na enquete para escolher a música da aula de número 100, uma aula especial, uma aula comemorativa. E fique ligado ao longo dessa semana. Se você segue a Teacher Milena no Instagram e no Facebook, que eu vou estar divulgando mais coisas aí, mais novidades a respeito dessa aula de número 100, porque é uma aula realmente especial. E se você não me segue nas redes sociais, siga lá no Instagram, no Facebook, teacher.milenaGurgel. Aproveitando aqui nessa aula, você também pode e deve deixar o seu like, isso avisa ao YouTube e também para o podcast. Que esse é um conteúdo relevante e assim eles vão sugerir esse conteúdo para mais pessoas, fazendo com que o canal cresça cada vez mais e fazendo com que esse conteúdo chegue a cada vez mais pessoas, para que elas possam, assim como você, aprender inglês de maneira divertida e eficaz. Então, já deixa seu like aí. Se você não está inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho também para receber as notificações sempre que uma aula nova for postada. E a gente começa então pela parte 1 com a compreensão da letra. Are you ready? Let's go! Então ela começa cantando o seguinte: Lying in my bed, deitada na minha cama. I hear the clock tick and think of you. Eu ouço o tic-tac do relógio e penso em você. Aqui, claro, uma tradução aproximada, adaptada, porque tem um verbo aqui, the clock tick. Mas seria como o, o tic tac do relógio, ok? Então fica mais interessante, eu ouço o tic-tac do relógio. Mas é exatamente, eu ouço o relógio fazendo aquele barulho tic, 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 do ponteiro dos segundos, ok? Ponteiro dos segundos que vai aparecer mais à frente nessa canção, então fique ligado. Caught up in circles, presa em círculos. Confusion is nothing new. Confusão não é nenhuma novidade. Flashback, warm nights. Flashback são recordações, quando você fica passando aquele filminho na sua cabeça de coisas que você viveu. E warm nights, noites quentes. Almost left behind, quase esquecidas, quase deixadas para trás, no sentido da memória, do esquecimento. Suitcases of memories, malas de lembranças. Time after. E aqui ela interrompe, porque a expressão completa seria time after time, que é o nome da música que a gente vai ver em detalhes na parte 2. Mas aqui eu coloquei repetida, como se fosse repetidamente. Só que aí não chegou até o final, porque já vai começar o próximo verso. Sometimes you picture me. Às vezes você me imagina. I'm walking too far ahead. Eu estou andando muito à frente. You are calling to me. Você está me chamando. I can't hear what you've said. Eu não consigo ouvir o que você disse. Então percebe aí que ela está falando de uma relação de casal onde eles não estão se encontrando muito, certo? Parece que um está um mais à frente, o outro está mais atrás. Está havendo aí um desencontro. Then you say, go slow. Então você diz, vá devagar. I fall behind. Eu fico para trás. Percebe esse desencontro aí, né? The second hand unwinds. Second hand, talvez você tenha pensado aí, segunda mão, mas é, hand é como se chamam os ponteiros do relógio. E aí, second hand é também o ponteiro dos segundos, além de ser, claro, segunda mão em, em outros contextos. Mas aqui, the second hand unwinds, o ponteiro dos segundos anda para trás. E a gente também vai ver em detalhes na parte 2 esse unwinds aí. E aí também porque aqui fica claro para a gente que é. O ponteiro dos segundos, esse second hand. E aí chegamos no refrão. If you are lost, you can look and you will find me. Se você estiver perdido, você pode olhar e irá me encontrar. Time after time. Repetidamente ou todas as vezes. A gente também vai ver em detalhes é, esse, essa expressão time after time na parte 2. If you fall, I will catch you. I'll be waiting. Se você cair, eu vou te segurar. Eu estarei esperando time after time. Todas as vezes, repetidamente, vez após vez. After my picture fades and darkness has turned to gray, depois que minha foto desbotar e a escuridão tiver ficado cinza, ou seja, menos escura. Watching through windows, you are wondering if I'm okay. Observando pelas janelas, você está se perguntando se eu estou bem. Secrets stolen from deep inside. Segredos roubados lá de dentro, lá do fundo. The drum beats out of time. O tambor toca fora do tempo ou fora do ritmo. E aí volta então no If You're Lost, you can look and you will find me. A gente tem ainda algumas repetições de alguns trechos e a música termina repetindo então time after time, que é aquela expressão de repetição que a gente vai ver em detalhes na parte 2. E aí, tá curtindo essa aula? Já lembrou de deixar seu like aí? Se não lembrou, não esqueça de deixar seu like. Mas se já tiver dado, não tente dar o like de novo, porque o YouTube só aceita um like. Se você apertar de novo, você desdá. O like, sim, ele retira o like que você deu, então aperte uma vez só, mas aperte com vontade. Depois você pode apertar o share, compartilhar e compartilhar o link com seus amigos no Facebook, no grupo de WhatsApp, compartilhando aí com todo mundo e dando aquela força para o canal da Teacher Milena aqui no YouTube, ok? Lembra que você pode baixar esse PDF com todas as anotações da aula totalmente grátis na biblioteca Aprenda Inglês com Música. O link tá aí na descrição, é o primeiro link da descrição dessa aula. Basta você se cadastrar na biblioteca para fazer download do PDF, não só dessa aula, mas de todas as outras 98 aulas aqui da série Aprenda Inglês com Música. E se você é um verdadeiro fã desse projeto e quer colaborar, se tornar um super colaborador ou uma super colaboradora, você pode fazer isso de duas formas diferentes. Uma delas é adquirindo o Super Pacotão, que são todas as aulas das duas primeiras temporadas, num total de 42 aulas, que você faz download do áudio, do vídeo e do PDF, ou seja, os três formatos em que a aula é disponibilizada. Em download, ou seja, offline, para você acessar a qualquer momento, sem ter que estar conectado à internet, sem ter que abrir o YouTube. Ou então você pode fazer uma doação de qualquer valor pelo PayPal ou pelo PagSeguro. O link está aí embaixo e na mesma página que você compra o um super pacotão, tem lá os links para fazer uma doação. E eu vou adorar ter você como um super colaborador ou uma super colaboradora de mandada comigo para fazer esse projeto e ajudar cada vez mais pessoas a aprender inglês de maneira divertida, eficaz e gratuitamente no YouTube e em podcast. Vamos seguir agora para a parte 2 para ver as estruturas do inglês que Time After Time tem para te ensinar. Que são muito bacanas, então fique atento, atento aí a essa parte 2. Are you ready? Let's go! Bom, então vamos começar com o título da música, Time After Time. Porque se você buscar na internet, é comum você ver a tradução hora após hora, que não é uma tradução que eu goste muito para essa expressão. Então, time after time, embora a palavra time, possa assim estar é, se referindo a horas, assim como quando a gente pergunta que horas são, como é que a gente faz essa pergunta in em inglês? What time is it? Right? Também tem aí variações como Do you have the time? Então, sim, a gente tem essa ideia da palavra time relacionada a horas. Só que a expressão time after time, ela não está tanto assim relacionada à passagem do tempo e sim à repetição de alguma coisa. Vamos lembrar também que a palavra time significa vez. E aí, essa expressão também poderia ser traduzida como vez após vez. E ela tem muito mais a ver com essa tradução. Vez após vez, que não é uma expressão no português, então acaba não ficando uma coisa assim tão natural. Por isso, eu até coloquei repetidamente ou então todas as vezes, porque te dá uma ideia de que aquilo vai acontecer várias vezes, vai acontecer repetidas vezes e sempre da mesma forma. Além do time after time, tem duas outras variações dessa expressão que aparecem exatamente nas mesmas situações, que são: time and again, ou então time and time again. Então, como é que você diria em inglês: "Eu te falei repetidas vezes para não fazer isso"? I've told you Pontinho, pontinho, você pode escolher qualquer uma das três. Not to do that. Okay? So, I've told you time after time not to do that. I've told you time and again not to do that. I've told you time and time again not to do that. Alright? E lembra que no português, eu dei inicialmente a frase, eu te falei repetidas vezes. Poderia ser, eu te falei várias vezes, eu te falei todas as vezes, eu te falei de novo e de novo, eu te falei vez após vez, ok? A ideia aí é realmente essa de repetição. Seguindo então, vamos para uma palavra que talvez tenha te deixado um pouquinho confuso ou confusa, que é lying in my bed. Justa a primeira palavra da música aí, a tradução deitada na minha cama. Talvez você tenha ficado confuso, tenha pensado assim, ué, mas lying não é mentir? Mentindo na minha cama? Lying in my bed? Pois é, o verbo to lie, deitar, ele é igual ao verbo to lie, mentir, quando está na sua forma neutra ou no infinitivo. E o gerúndio lying também é igual para os dois verbos, eles só vão se diferenciar no passado, tá bem? Porque o verbo to lie, deitar, no passado é lei e o particípio é lame, porque ele é um verbo irregular. Já o verbo to lie mentir, que se escreve exatamente igual no presente, no infinitivo, é exatamente a mesma pronúncia, ele é um verbo regular e no passado fica lied, ou seja, você só acrescenta o de, ok? Mas, teacher, se eles são iguais, como que eu vou saber se é mentir ou se é deitar? Resposta, você já deve saber. Se você acompanha a série Aprenda Inglês com Música há um tempo, você já sabe que é pelo contexto. Context is king. E você vai usar o contexto para decidir se esse lie é deitar ou mentir. Alright? Outro ponto bacana para gente explorar nessa frase, lying in my bed... É que, embora a gente tenha ING, a tradução não vai ser deitando na minha cama, e sim deitada, poderia ser deitado se fosse um homem na minha cama. E lembre que há poucas aulas atrás nós vimos sitting, nós vimos standing. Então lembra que para essas posições de você estar sentado, estar de pé ou estar deitado, você usa o verbo com ING, tá? E a tradução não vai ser sentando, deitando. Em pesando. <laughs> ok? Vai ser deitado, sentado e de pé. Então, como você diz eu estou sentada ou sentado? I'm sitting. Estou deitado ou deitada? I'm lying. E estou de pé. I'm standing. Uhum. On top of the world. Nice song. Nas frases sometimes you picture me. E I'm walking too far ahead. Então, às vezes você me imagina. Eu estou andando muito à frente. Tem duas coisas interessantes aí para a gente ver. Primeiro, esse verbo to picture. Ok, to picture é imaginar naquele sentido de visualizar. Então, é muito comum quando em português você diria para alguém: é, Imagina isso. E esse imaginar tem essa ideia de visualização. Ou você também poderia falar visualiza. In English, you say picture this. Okay? Picture this. E aí você começa a descrever a cena que você quer que a pessoa imagine. Ok? O this também pode ser it. Picture it. Uh -huh. Tanto faz. Outra palavrinha interessante aqui é o ahead, que é essa ideia de à frente. E algumas pessoas confundem um pouco por conta do frente. Pensam, é, mas e o in front, in front of? Então, a diferença é que in front. Of, Normalmente com a preposição of significa na frente de, por exemplo, numa fila tem uma pessoa que está ali na sua frente, ok? So, this person is in front of you. Já o ahead é uma ideia de direção, você tem que ir nessa direção, para frente, em frente, ok? Então, quando as pessoas estão dando dica ali, que você perguntou o caminho para algum lugar, directions, e a pessoa fala go ahead, ou seja, vai em frente, tá? Também pode usar go ahead para vá em frente, não como uma direção da rua, mas com algum plano que você tenha, ok? Go ahead, go for it. Tipo, vai em frente, invista, ok? Arrisque isso. Let's practice how would you say ele era um homem à frente de seu tempo? He was a man ahead of his time. Ok? He was a man ahead of his time. E olha aí mais uma vez a palavra tempo, time, nessa aula. E para fechar essa parte 2, vamos entender um pouquinho melhor aquela frase The second hand unwinds. O ponteiro dos segundos anda para trás. Bom, esse Unwind, você já deve ter percebido que un é um prefixo e esse wind parece então ser um verbo. Mas que verbo é esse to wind, que se escreve igual ao wind do vento, mas tem uma pronúncia diferente, aberta, to wind? To wind é dar a corda no relógio. Se você for muito jovem, talvez você não faça a menor ideia. Do que eu estou falando. Mas para quem é um pouquinho mais velho, é, sabe que existem relógios em que você precisa dar corda. Seja um grande relógio de parede, que você coloca lá uma chavezinha e gira, ou até mesmo o relógio de pulso que você precisa girar ali de vez em quando para poder dar corda no relógio. Então, esse ato de dar corda no relógio, esse giro, é to wind. You wind the clock, ok? E aí, o Unwind seria o contrário disso, seria o relógio, por exemplo, perdendo aquela corda que você deu. Então, quando você deu a corda, to wind the clock, ele começa a rodar, ok? Os ponteiros começam a girar. Então, to, un to unwind seria o movimento oposto disso, dele perder essa corda. O que Curiosamente, nos fóruns em inglês deixa as pessoas muito confusas com relação ao uso dessa palavra nessa música, porque algumas pessoas pensam que unwind seria o relógio andando, então os ponteiros andando, porque eles estão perdendo a corda à medida que vão andando e depois você vai ter que dar a corda de novo. Outras pessoas pensam que é o relógio parar, então unwind seria o relógio parar. Mas curiosamente, a Cindy Lauper já comentou sobre essa música que essa canção, essa letra, ela foi baseada em várias situações corriqueiras e outras mais profundas que estavam acontecendo na, na vida dela nessa época, tanto no estúdio quanto em casa, e que essa essa frase exatamente se refere a um relógio de pulso de um, uma das pessoas da, da equipe do produtor que o relógio dele de repente começou a se comportar estranho e o ponteiro dos segundos ficou voltando para trás, desmagnetizou o relógio e o ponteiro dos segundos ficou andando para trás. Então, como a própria Cindy explicou, ficou fácil aqui colocar que é o ponteiro dos segundos anda para trás, mas de fato ela é uma frase bem confusa e muita gente, eu digo, nativos de inglês, em fóruns, discutem sobre o significado dessa frase. Então, que bom que a Cindy explicou, mas também se não tivesse explicado, eu volto a dizer mais uma vez. Música é arte, interpretação. Então, interpretar uma letra é, sem dúvida, uma tarefa individual. Cada um vai interpretar de um jeito e não tem necessariamente certo e errado quando a gente está lidando com a interpretação de uma obra artística. E aí, curtiu essa parte 2? Aprendeu coisas novas, revisou. Coisas antigas, revisou aí aquela ideia do ING para os verbos de posição, aprendeu a diferença do lá deitar para o lá de mentir. São vários detalhes, né? Percebe que independente do nível de inglês que você esteja no momento, sempre tem coisas novas para aprender, ou aquele detalhezinho importante para revisar para você continuar fiado aí com o inglês na ponta da língua. Se você está começando agora no inglês e queria um método mais passo a passo, gosta aqui da série Aprenda Inglês com Música, gosta do meu jeito de ensinar, mas pensa, poxa, eu queria tanto que a Titi Milena tivesse um curso que me ensinasse do zero, que me pegasse pela mão e fosse ali me ajudando a formar minhas frases em inglês, a formar minhas ideias em inglês, desenvolver a pronúncia, o listening. Nossa, meu listening é péssimo, eu não consigo formar minhas próprias frases. Seus desejos foram atendidos. Eu tenho esse curso, é o Intensivo de Inglês da Titian Milena, se você não conhece ainda clica aí embaixo, na descrição dessa aula tem um link para você conhecer tudo sobre o intensivo, tem explicações sobre o curso, tem depoimentos de alunos que são apaixonados pelo curso. Eu também sou muito, muito apaixonada por esse curso, porque ele realmente é o resultado de muitos anos de trabalho, de experiência e de pesquisa com esse foco em ensinar adultos falantes de português como primeira língua e é um curso que te dá resultados realmente incríveis com foco na fala. Você fala inglês Desde a primeira aula, e se você tiver com pressa, se comprometer a fazer o curso em ritmo intensivo, você pode concluir em três meses. Então, se você tem interesse em falar inglês ainda em 2019, mudar o jogo, ganhar confiança no inglês, desenvolver seu listening, conseguir conversar em inglês, não perde essa oportunidade. Clica aí no link, já fica sabendo tudo sobre o curso e já deixa seu nome lá na lista de espera, assim você fica sabendo logo que abrir uma nova turma. Vamos seguir para a parte 3 com o estudo da pronúncia, para você cantar Time After Time, bem bonito. Essa canção é uma daquelas que a rítmica dela é bem forte e, obviamente, comanda a forma como você vai ligar as palavras. Então, ela tem uma divisão que é e você vai encaixando então. A maneira de ligar as palavras, as sílabas, dentro dessa divisão. Por exemplo, a primeira frase é lying in my bed. O G do lying não é pronunciado, o N já liga no in, lying in. Só que eu não vou parar no bad, porque eu já vou seguir para a próxima I hear. Então, esse bad, que seria um D, já vira o para fazer a ligação. Lying in my bed, I hear. Ok? The clock. Tick and think of you. Think of you. Uh -huh. Caught up. Percebe como esse car fica um pouquinho comprido? Caught up in circles. Aqui, esse up, in, esse P ganha uma força extra. Up in circles. Lembra da tossezinha de leve, tá? Não é a pin, a pin, é a pin, a pin. Tem um p, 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 p. Tem um ar. Que sai, tá bom? Caught up in circles, confusion. Esse U da confusão em inglês é you, confusion. Igual o de você, ok? E o S tem um som de J, então confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Aqui você vai perceber, mais uma vez, como que essas letras pintadinhas de vermelho, as consoantes occlusivas, quase não aparecem. Então você não ouve almost left behind. Você não ouve direito esses t e o d. Fica almost left behind. Ok? Suitcases of memories. Suitcases of memories. Time after. Time after. O é time. Não é pronunciado, você já, já liga no a do after. Então, time é. Time after. Sometimes you picture me. Picture. Olha o arzinho no P. P, P e chur, chur. Ok? Sometimes you picture me. I'm walking too far ahead. Too far ahead. You're calling to me. Aqui também a gente percebe essa essa distribuição da melodia, porque calling calling teria o call muito mais forte do que o ling, mas para poder dividir na, na rítmica da música, então fica You're calling to me. Uhum. I can't hear what you said. No what what you said? Then you say, go slow, I fall behind. The second hand unwinds. Então, de novo, aqui, second hand, você não ouve os days, meio que acaba o som no N mesmo. Second hand unwinds, unwinds. E no refrão, a gente agora tem uma rítmica um pouquinho diferente que a gente tem. Mais velocidade aí na fala. Então, if you're lost, you can look and you will find me, time after time. If you fall, I will catch you, I'll be waiting, time after time. After my picture fades and darkness has turned to gray. And darkness, so on this só, oh, and darkness, turned to, so também só o do to turn to gray. Watching through windows, you're wondering if I'm okay. Secrets stolen from deep inside. De novo aqui, esse P ficou super poderoso. <laughs> deep inside, deep inside. The drum beats out of time, the drum beats out of time. E volta pro if you're lost you can look and you will find me, time after time. Vai cantar o refrão, no final fica repetindo time after time, time after time. E essa foi a aula de número 99 aqui na série Aprenda Inglês com Música. Deixa seu like aí se você adorou essa aula, comenta o que é que você achou, o que é que você aprendeu, o que é que você revisou e não esquece de ficar ligado aí embaixo, seguindo também nas redes sociais. Fique sabendo tudo sobre a aula de número 100 aqui da Série Aprenda Inglês com Música e participe na enquete. Sua participação é muito importante, porque se não fosse por você, por essa audiência maravilhosa assistindo, acompanhando as aulas da Série Aprenda Inglês com Música, não estaríamos na aula de número 100. Então, muito, muito, muito obrigada pela sua audiência. Eu conto com a sua atividade aí essa semana, ok? Participando para a gente fazer uma aula de número 100 muito, muito bacana e a gente se vê. Com certeza, na semana que vem, na aula de número 100 da série Aprenda Inglês com Música. See you! Bye, bye! If you're lost, you can look And you will find me Time after time If you fall, I will catch you I'll be waiting Time after time If you're lost, you can look And you will find me Time after time. If you fall, I will catch you. I will be waiting. Time after time. Time after time. Time after time. Time after time.